Sr. Presidente, Srs. Deputados, começo por cumprimentar a Sra. Ministra e Srs. Secretários de Estado. A Sra. Ministra tutela o ambiente e a ordem do território, mas também tutela a habitação. E essa que vamos começar por esse tópico, a habitação, para abordar uma questão relacionada com a Lei dos Despejos, também conhecida como Lei do Arrendamento Urbano. Como sabe, nesta lei, na Lei dos Despejos, existe um conceito fundamental. Senhor Deputado, eu não interrompi enquanto o CDS usava da sua palavra, por muito que incomode a nossa opinião, pedia-lhe também, Sr. Deputado Altina Bessa, que me deixasse concluir a minha intervenção sem interrupções. Bem, continuando. Nesta Lei dos Despejos existe um conceito muito importante, que é o conceito de rendimento anual bruto corrigido. E é essencial para que os inquilinos com rendimentos mais baixos possam requerer um adiamento de 5 anos na transição para o novo regime, e assim como essencial para determinar o valor da renda, que é limitado a uma percentagem deste rendimento anual bruto corrigido. De acordo com a lei, os inquilinos, quando recebem a comunicação de senhorio para o aumento de rendas, devem comprovar essa qualidade de terem rendimentos inferiores a um determinado montante, rendimentos mais baixos, devendo, para o efeito, obter junto às finanças um comprovativo com o valor do rendimento anual bruto corrigido, para depois enviarem ao inquilino. Os arrendatários, logo após a entrada em vigor da lei, há exatamente um mês, começaram a receber as suas cartas dos senhorios, com os novos valores das rendas, e aqueles que mais carenciados podiam invocar este mecanismo da lei, naturalmente dirigiram-se às reportações de finanças, pedindo o tal comprovativo que a lei prevê que deve ser entregue aos inquilinos, para eles, por sua vez, remeterem ao senhorio. E, para surpresa dos inquilinos, as finanças recusaram-se a emitir este comprovativo, assim como se recusavam a emitir um documento que provasse que as pessoas tinham requerido esse comprovativo. Na realidade, as finanças não podiam emitir este comprovativo porque a Sra. Ministra, o seu Ministério, não fez aquilo que a lei que o próprio Ministério propôs estipulava, que era a definição em diploma prómico deste rendimento anual bruto corrigido, que é uma simples fórmula matemática para calcular o rendimento anual do agregado familiar corrigido por aqueles fatores que o Governo entender avançar. Ora bem, perante esta situação, uma grande atrapalhada, podemos dizer assim, uma grande atrapalhada, causam muitas perturbações, muita ansiedade aos inquilinos, porque, como a Sra. Ministra não desconhece, os inquilinos com rendas anteriores a 1990 são, regra geral, não exclusivamente, mas regra geral, inquilinos com uma idade avançada, mais idosos, e obviamente nesta situação em que o prazo contava para responderem ao senhorio, e mais, a lei diz, se não responderem num prazo de um mês, isto significa a aceitação tácita daquilo que o senhorio propôs. Portanto, o prazo avançava e os inquilinos não sabiam como haviam de reagir a esta situação. Houve entrevistas, a Sra. Ministra deu entrevistas, na comunicação social surgiram várias interpretações sobre esta situação, e a questão que eu lhe queria colocar aqui são duas, na realidade. Primeiro, porque é que o Governo não definiu em diploma próprio o rendimento anual bruto corrigido, como está definido na lei que o Governo apresentou a esta Assembleia da República. Relembro-lhe, Sra. Ministra, que entregou nesta Assembleia da República esta lei dos despejos no dia 30 de dezembro de 2011. Faz 30 de dezembro de 2011. Faz quase um ano. E, portanto, teve muito tempo, enquanto a Assembleia discutia este diploma, para pensar no rendimento anual bruto corrigido, a pensar numa fórmula, como é que ia ser implementado, para depois, quando a lei entrasse em vigor, como entrou em 12 de novembro, este diploma próprio pudesse ir imediatamente e os inquilinos pudessem requerer o comprovativo nas finanças que necessitam para obter o tal adiamento de 5 anos ou limitar o valor máximo das rendas. Senhora Ministra, porquê é que isto não foi feito? A segunda pergunta, como é que o Governo vai resolver esta situação? E posso dizer que fui ao site do seu Ministério procurando lá alguma nota de imprensa, algum comunicado que explicasse esta situação, desse todas as informações e não encontrei. Pode ter sido falha minha, mas garanto-lhe que procurei aturadamente no site do Ministério um comunicado, uma nota de imprensa que explicasse aos inquilinos. Porque os inquilinos estão a receber cartas, e a Sra. Ministra também deve ter recebido cópias, nem que seja através do grupo parlamentar do CDS, alertando, por exemplo, à situação em que pagava uma renda de 500 euros e agora o senhorio quer 600 euros. E eles precisam deste comprovativo e, naturalmente, tentam ir ao site do Ministério para obter alguma explicação e lá não encontramos nada. Se for falha nossa, indique-nos, por favor, onde é que está essa explicação. E pedia-lhe, então, que explicasse detalhadamente o que é que se pensa fazer aqui, como é que o Ministério vai resolver esta atrapalhada. A segunda questão que lhe quero colocar é sobre a Reserva Ecológica Nacional, uma questão já foi abordada aqui. Para lhe dizer que a posição do PCP sobre a Reserva Ecológica Nacional é bem clara. A REN necessita
e necessitou de adaptações e aperfeiçoamentos, em nossa opinião, que lhe confiram a capacidade objetiva de proteger e salvaguardar os valores ecológicos, ao mesmo tempo que não impeçam o desenvolvimento das atividades compatíveis com esta salvaguarda. Na nossa opinião, é possível compatibilizar o desenvolvimento com a salvaguarda dos valores ecológicos. E, em nossa opinião, a REN necessitaria de adaptações e aperfeiçoamentos. Por vezes, e nós temos denunciado isso, tem-se verificado uma proteção exacerbada com a proibição integral das atividades tradicionais e do usufruto popular dos recursos. Isto não pode ser, em nossa opinião. E no extremo oposto, por vezes, observa-se uma total permissividade à utilização do solo por grandes grupos económicos. E, em nossa opinião, e temos também denunciado, não pode ser. Portanto, nós entendemos que deve haver um equilíbrio entre aquilo que é o desenvolvimento e a proteção e a salvaguarda dos valores ecológicos. E defendemos aperfeiçoamentos. Só que, com esta alteração, com este decreto-lei, o Governo não faz um aperfeiçoamento. O Governo começa simplesmente a desmantelar a REN. Aliás, esta estratégia, isto insere-se na estratégia do Governo no que toca à gestão dos recursos naturais e território nacional. Gradual desregulamentação e decrescente desresponsabilização do Estado e substituição do papel do Estado por instrumentos económicos. É esta a estratégia do Governo e este ataque à REN insere-se nesta estratégia. Em nossa opinião, queria aqui deixar bem claro, a REN tem que ser preservada e tem que ser aperfeiçoada para não cair naqueles extremos que temos visto. Mas isto não significa, de forma alguma, desmantelamento da REN, como o Governo pretende fazer. Na realidade, permita-me dizer-lhe que, relativamente à legislação ambiental, e não só, este Governo não é bem um Governo, é mais uma equipa de demolição da legislação, guiando-se por um princípio, Estado mínimo para as populações e para os trabalhadores, Estado máximo para os grandes grupos económicos financeiros. Portanto, é esta a lógica de atuação, não só na área do ambiente e do ordem do território, mas também em geral deste Governo. Terceiro ponto, e pedi ao Sr. Presidente uma tolerância que foi dada aos demais grupos parlamentares, da questão do ambiente. Não precisa de pedir, que já foi dado. Muito bem, mas reparando que já tinha, estava nos 7 minutos, pedi essa tolerância. A questão do ambiente. Senhora Ministra, a existência de fibras de amianto em materiais de construção é um problema de saúde pública. Subscreve esta afirmação ou não? Eu tenho de perguntar isto, porque perante a inatividade deste Governo relativamente ao amianto, eu comecei a ter dúvidas, e começamos a ter dúvidas, que a Sra. Ministra possa considerar que as fibras de amianto nos materiais de construção não é um problema de saúde pública que não merece ser tratado. Lembro-lhe o que diz, por exemplo, o Decreto-Lei 266/2007, aliás, como muitos outros, que diz: o amianto constitui um importante fator de mortalidade e um dos principais desafios para a saúde pública a nível mundial. E diz mais este decreto-lei: a partir de 1960 foram divulgados estudos que estabeleceram a relação causal entre a exposição ao amianto e o cancro de pulmão. É um problema de saúde pública ou não? Esta é a primeira pergunta que lhe quero fazer. A segunda pergunta tem a ver com aquilo que o Governo fez, ou melhor, aquilo que o Governo não fez. O Governo, por lei, e a lei de fevereiro de 2011, devia ter feito no prazo de um ano, até fevereiro de 2012, um levantamento de todos os edifícios públicos e instalações que possuíssem amianto. E devia ter preparado uma calendarização, Senhora Ministra, para monitorizar e remover o amianto dos edifícios públicos, incluindo escolas. Em fevereiro, um ano depois de entrar em vigor desta lei, o seu Secretário de Estado esteve aqui no Parlamento, numa audição, numa interpelação parlamentar pedida pelo Partido Ecologista dos Verdes, e garantiu que em outubro deste ano este trabalho estaria feito. Outubro chegou e passou e nós ainda não vimos esse trabalho. Será que foi feito e está guardado numa gaveta, ou será que não foi feito, nada foi feito? E eu perguntava-lhe então, é uma questão de saúde pública ou não? As questões de saúde pública são uma prioridade para este Governo e para este Ministério ou não? E se são uma prioridade como deviam ser, porque é que nada acontece nesta área? Porque é que, ano após ano, quando se questiona sobre esta questão, a resposta é uma questão complicada, complexa, exige a interação de vários ministérios e estamos a tratar disso. E a pergunta final, quando é que está concluído este levantamento? Quando é que estará pronta a calendarização para monitorização e remoção do amianto? Uma data, Sra. Ministra, por favor.